Oi, pessoal, hoje dia 18 de setembro, enquanto o presidente Bolsonaro está lá em Sinop, está no Mato Grosso, com o pessoal do agro, eu estou aqui em Braslândia, estou aqui com o Leandro, também estou aqui mexendo com a agricultura. E Leandro, você que tem essa empresa, né, que é a Brasplant, fala um pouquinho disso aqui, dessa estrutura do seu trabalho. Sim, bom dia, pessoal, é um prazer estar aqui hoje, né? Tudo que vocês estão vendo aqui é um sonho do menino, né? Está sendo realizado, graças a Deus, né? Com muita satisfação, assim, muito orgulho, né, de estar no agro, estar somando, né, estar ajudando aí os produtores. Muito obrigado mesmo. Olha aqui, gente, aqui tem quantas mudinhas? São 200 em cada 200. Bandejinha dessa? De alface, hein? 200 mudinhas. Olha ali atrás, gente, olha só, alface verde, roxa, crespa, né? E aqui é a plantação de fumo ali, né? E você exporta para Philips Morris? Como é que é? Não, a gente manda para a Bahia, né? Ah. E lá eles plantam e o produto final, sim, é exportado. Ah, nossa, parabéns. Olha, Braslândia está de parabéns e você de parabéns, porque você é um super empreendedor. Eu te conheci da minha campanha e eu tenho orgulho de estar de volta hoje aqui, vendo ainda as melhorias que você não para de fazer aqui. Sim. E viva o agro. Viva o agro.